disciplinado agora. Nem... Está bem, mas tem que ser. Trabalho administrativo agora não é. Deve seguir em pé, enfim, se faz favor. Ok, agora fechas os olhos. Outra coisa, eu tenho-me só de. Ai, eu dormi. Ah? Fazer qualquer coisa em primeiro, só de olhar. Chutar. Ok, está bom. Agora preciso que faças.